Eu tenho um curso de escovação, onde eu mostro como fazer todos os tipos de escova. Lá, você vai aprender a escovar do liso ao modelado, sem depender da chapinha ou do babyliss e sem danificar o cabelo da cliente. Eu sei que você não aprendeu sobre escovação lá na sua formação, porque as aulas sobre esse assunto foram poucas e rasas. Não foi assim? Por isso, que no meu curso são 4 módulos com aulas conceituais e práticas, onde eu te ensino todas as técnicas que eu faço aqui no meu salão. Você vai ser referência em escovação na sua região em pouquíssimo tempo. E isso vai mudar a sua carreira. Porque não dá para ser uma grande cabeleireira sem saber valorizar o seu trabalho na hora da finalização. E de bônus, você ganha a ferramenta chamada Guia do Teu Rumo, ou GDR. Ela te ajuda, de forma simples e rápida, a sair dos problemas do dia a dia, como pouco ou muito volume, falta de brilho, dificuldade na modelagem ou no alisamento, cabelo arrepiado na frente, frizz no comprimento. Você sofre com algum desses problemas? Você tem acesso a esse curso por 1 ano e tem um grupo de alunos para tirar dúvidas. Você pode assistir as aulas quantas vezes quiser e tem garantia de 14 dias. Ou seja, você pode entrar agora e testar se o curso é para você. Se você não gostar, basta pedir o seu dinheiro de volta, sem burocracia. Aí o curso tem certificado. Seja mais do que um escovista profissional, decida agora se tornar uma escovista soberana. Toque no link da descrição e veja a página que tem todas as explicações e detalhes. Te vejo no curso.